Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje, mano, eu tava aqui jogando Brawl Stars. Velho, eu já tô com 1000 e pouco troféu, só que eu não gravei nada pra vocês. Tem um Carlinhos aqui enchendo o saco. Deixa o seu like, se inscreva no canal, mano, pra fortalecer esse Carlinhos aqui. Vai tomar no bumbum. Esse moleque vai tomar por trás. Ó, se ele vir entrar aqui, ó, se a Tara entrar aqui também, vai tomar no bumbum. Ó, eu sou... Eita, pega! A dupla do Carlinhos voltou. O Pedro vai morrer. Eu não tô ajudando, galera, porque se eu for me meter, a gente já sabe que o Pedro vai morrer. Então se eu for me meter, eu morro também, a gente perde ponto. Troféu, na verdade. Mas se ele vir rushar em mim, eu vou atirar. Tipo, eu vou tentar matar. Ó, tô tentando atirar no Pedro, eu tô acabando me atirando. Mano, o Pedro deve estar como? Boladão, não entendendo minha estratégia. Ó, Tara, matei a Tara. Matei ele, o outro tiozão ali. Beleza, de buenas. Por enquanto tá de buenas. Tentar pedir um amigo aqui com esse cara. Ninguém quis, beleza. O Miguel vai aproveitar. O Pedro vai aproveitar que o malucão ali já tava paradão. Agora o malucão fugiu. Vai morrer ali pros outros. Os outros tem muito papaquil, velho. Esses caras aí, muito papaquil. Meu Deus. O problema é que eles estão tipo cheios de power cup. E se a gente for rushar neles, ele está lascado. O Pedro tá com nada, então pior ainda. Ai, velho, hackeou os caras. Agora chegou a hora do combate. Agora tem que ir pra cima. Nossa! Só tomei um tiro ali da Shelly e um tiro. Pedro morreu. Vale da Penha, sempre lotado. Todo sabadão eu tenho que partir. E os amigos sempre curtindo. Dinheiro no bolso e time é assim. Eu vou pro baile da gaiola. Na intenção de beber. Te vejo no baile, já chego sarrando. Do jeito que você gosta. Eu te deixo excitada, te levo pro meu que te faço a proposta. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. De quatro. Toma, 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 toma. De quatro. Aí, Belistan, máquina de chorar música na internet, né? Vale da Penha, sempre lotado. Todo sabadão eu tenho que partir. E os amigos sempre curtindo. Dinheiro no bolso e time é assim. Eu vou pro baile da gaiola. Na intenção de beber. Te vejo no baile, já chego sarrando. Do jeito que você gosta. Eu te deixo excitada, te levo no meu que te faço a proposta. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. De quatro. Toma, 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 toma. De quatro. De volta a boca, eu só escuto falar daquele cara. O tal de Belistan de YouTube. Eu tô brabo. Vai tomando suco de maracujá, tomando muito suco de maracujá, velho. Vamos. Aqui, galera, tô com 1152 troféus. O editor destaca essa parte. Beleza? É tipo, o cara trocou de Brawler e ficou com o mesmo Brawler. Engraçadão, beleza? De buenas! Deixa o like, se inscreve no canal que eu tô louco pra caramba e mesmo assim eu não tô desistindo. Estou fazendo vídeos, estou gastando minha voz e eu estou comprando ela e tô aqui jogando, tô gastando bateria do meu celular, tô gastando memória do meu celular, tô fazendo tudo errado, sabe? Na verdade eu sou um bosta, velho. Ó, o Shelly ali já pegar. Se você não consegue mesmo, vou pegar ela. Se ela for também no peso, eu vou tentar pegar ela. Ela vem aqui em mim mesmo. Merda! O pessoal dela acabou com a minha raça, velho. Mano, o Pedro não sabe que tem um leão ali. Ele mata o golpe. Assim, velho. É assim que eu te ensinei. Tipo, eu ensinei o cara é melhor que eu, né? Porque, tipo, o cara tem 1400 troféus, eu tenho 1100 troféus. Que bom. Acho que tem leão.
Lucas BR é o Nitro, é do Gol da Chave do BR do Nitro, sabe que precisa. É muito lascado, velho. Mano, eu vou ficar aqui. Se alguém bobear, eu vou pra cima que bobeou e eu morri pra ele. Como assim? Mano, eu tô tipo vacilando muito jogando, velho. Quando eu jogo assim sem gravar, tipo, eu arraso, mato todo mundo, Leon, mato geral. Agora quando eu tô jogando assim, gravando, eu dou um bug. Acho que eu tô certo. Não deixa o cara se acertar. Desvia das balas. Tá com 12, ele tá com 12, dá pra matar. Tá chegando perto. Isso. Pedro, isso aí, moleque. Pior que eu vou dar assassinada e o Buta vai dar assassinada. Desculpa o palavrão, galera, que ele vai matar geral. Ah! O Pedro vai acabar com todo mundo. O Pedro carregou nas costas o Franciscones. Mas 6 troféus pra conta, filho. Vai brincando com o Pedro, moleque. Vou abrir logo da casa aqui, ó. Ó, o Braulio novo. Ah, véi, não foi dessa vez. Temos 6 minutos já, que isso? Galera, like, se inscreve aí no canal, mano. Mano, compartilha, velho. Eu quero ver mais novos inscritos. Eu quero ver muitas coisas novas. Então se inscreve aí no canal, mano. Porque a nossa meta é ser inscritos até o final do ano, mano. Se inscreve, compartilha com seus pais, com sua mamãe, com seu amiguinho, sem vergonha, seu primo, seu irmão, seu cachorro, seu papagaio. Mas se inscreve no canal, mano. Você já se inscreveu? Beleza? Agora compartilha pros seus amigos. Fala pra sua mãe ou mãe. Presta seu like pra ver se inscreve no canal aqui do Francisco. Porque tipo, ele tá numa meta de ser inscrito. Ele quer muito chegar e a gente precisa ajudar ele. Aí tu vai lá, coloca, se inscreve. Aí depois do teu irmão, do teu primo, do teu amiguinho. Mano, é isso que eu tô falando, vai ajudar. Beleza? Eu também tá ali batalhando com o Rico. Rico sabe que ele tá jogando o sentido norte e sul. Pegou. Ai, dá merda. Desvia. Só desviar até sair o imune dele. Beleza? Olha o Rico aqui embaixo. Olha o Rico aqui embaixo. Já era, meu. Peguei mais uma aqui com o meu El Primo. Mostrar os Brawlers que eu ganhei desde a última vez que eu gravei um vídeo de Brawlers. Pouco, Shelly é o primo. Ó, eu tô com pouco com a Shelly, com o primo, com a Rosa, com o Bu, com o Carlinhos, com o Colt, com o Barley, com a Penny, com o Rico, com o Brock, com a Anitta, com a Jess, com o Dan. Mano, eu tô muito bolado. Porque eu tenho 1.559 troféus e eu não tenho nenhum lendário. O meu amigo tem 6.000 e não tem nenhum lendário. Agora, minha amiga com 800 troféus, ela pegou esse cara. Pegou o Corvo. O Corvo Fênix. O Corvo Fênix é 300 gemas. Pegou o Corvo. Esse leão pegou muito bom. Vamos jogar aqui de futebol. Mano, eu tô nadando demais. Eita, galera, veio o boot. Valendo troféu, cara. Porque quem não sabe, quando a gente coloca amistoso, só vai você e os seus amigos contra um monte de boot. A não ser que você lote a sala com 10 amigos. E aqui, tipo, veio boot, cara. Tipo, na minha partida valendo troféu, que da hora. Que da hora, né? Olha lá, os boot é melhor que a gente. Ai, o boot é bem rolê esse bull, nossa. Ai, pode ser que ele não seja um boot de verdade. Que seja apenas um cara que colocou o nome de boot.
vamos pular. Fala aí, rapaz! Fala aí, Cruz! Abre, mano! Super sensual. Super de boa. Pegando aqui umas caixas de botox. Um pouco bom aqui. Engraçado só isso aqui, beleza? Olha o trio dele aqui. Podia no grupinho. Só que esse pouco aí tá dando dano, tá? Tá dando dano bastante. Mano, eu vou chegar cada vez mais perto. Quando ele der bobeira, eu vou chegar pra matar. Olha, tá perseguindo o Pedro. Ai, apareci, cara. Agora o Pedro tá sendo... Ai, merda. Merda. Não, mano, não. Raiva. Esse mapa é muito ruim pra El Primo. Eu não vou jogar de El Primo. Eu vou jogar agora de... Vamos jogar uma vez com o Carl. Vamos jogar uma vez com o Carl. Vai, vamos jogar. Speak to me. Agora vem fazer... Aqui que leva tudo. Bateu com a cara no chão. Tá doendo. Tá doendo, meu filho. Batida. Partiu. Vou usar o meu book com poder estrela. Hashtag isso aqui não. Eu posso mexer, tá? Uma caixa que já vítima pra gente, né? O Piper aqui dando bobeira. Ai, jogou um tiro muito grande. Ah, deu um tiro boa. Ele morreu. Pera, né? Tá aqui escondido nesse mato. Ai, Pedro. Meu Deus do céu. Olha a cara que ele vai morrer, cara. O Piper vai dar nele. Nossa, o Piper só levou o bagulho de graça. Dá bobeira pra mim, Piper. Vai dar bobeira pra mim, Piper. Dá bobeira pra mim, Piper. Ah, não, mano. Olha o pessoal dela acabando comigo, velho. Bobei demais, agora dá bobeira pra mim e o pessoal acabou comigo. O pessoal dela. Fora tanto. Pedro já deu uma fuga nos cachorros mal ali, né? Voltei. Eu joguei agora com o Pedro. Quando o Pedro joga de boa, ele sempre usa especial pra safe. Mano, que merda. Eu vou jogar de ricochete. É, o ricochete. I bring you the gift of darkness. Mortes, bruxas sombrias. Você tá bruxo.
Ele já deve ter apertado pronto, né? Beleza! Eu vou nadar de inglês. Your best is my worst. Geology rocks! Na verdade é o primo. Showtime. Vai, Pedro! Vai, Pedro! El primo is here. Face the fury! The show must go. Ah, não, mano. Tá apertando. Vai ter tão forte aqui atrás de mim, mano. Sai. Ele voltou. Nossa, muito difícil. Caracas! Galera, a gente vai ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal. Vai.